quale sarebbe stata poi alla fine la favola di Ayrton. Se probabilmente tutto fosse andato come doveva. Quello era il periodo dei Gran Premi in cui c'erano i rifornimenti in gara. La Williams era nettamente superiore alla Benetton e probabilmente Ayrton, raddrizzando quella curva, ovvero percorrendola per come doveva essere percorsa, avrebbe vinto quel Gran Premio. Avrebbe sventolato la bandiera austriaca per ricordare Roland. Quello fu un anno davvero osceno per la Formula 1, perché l'incidente di Barrichello nelle prime sessioni, la morte di Roland Ratzenberger nelle seconde, la sua morte durante la gara. Poi il Gran Premio dopo, l'incidente di Wendlinger in prova, in coma per un mese. L'incidente di Montermini nel Gran Premio dopo, in Spagna. Le varie squalifiche di Schumacher per problemi alla vettura con degli scalini messi per limitare la vettura nella sua eccessiva velocità. Tomaini, ingegnere Ferrari dei tempi d'oro di Lauda Villeneuve, afferma che Senna voleva venire alla Ferrari con tutte le sue forze. E probabilmente sarebbe stato così. Dopo aver concluso un 1994 sicuramente vittorioso, e probabilmente anche un 1995 in seno alla Williams, nel 1996 con il posto liberatosi e quindi non preso da Schumacher, Ayrton sarebbe andato alla Ferrari e avrebbe vinto finalmente dei mondiali. Avrebbe messo a disposizione della squadra di Maranello tutto il suo cuore, tutta la sua pancia, perché Ayrton era questo, era cuore, era pancia, mentre Schumacher era solo testa. E quindi avrebbe vinto mondiali su mondiali, per poi alla fine realizzare quel suo piccolo ultimo sogno, che sarebbe stato andare in una scuderia di Serie B, e lui aveva già inquadrato quale, sarebbe tornato in Italia a lavorare con la Minardi, e avrebbe passato lì l'ultimo anno come pilota titolare per sviluppare la vettura e per dare quindi alla squadra di Faenza una chance in più per guadagnarsi un posto sotto il sole, pieno di gloria sicuramente. Della sua vita poi chissà, tra Adrian, tra Carol, chi lo sa cosa sarebbe potuto essere. Magari un figlio, due figli, chi lo sa. Il ritorno a casa, il ritorno da papà Milton e dalla mamma. La sua fondazione, che ora è portata avanti dalla sorella Viviane. Ci sono tante, tante cose che possiamo immaginare, che possiamo pensare. Possiamo pensarle semplicemente perché Ayrton è qui con noi, è vivo. Perché se anno dopo anno, non solo sul circuito di Imola, il 1º di maggio, ci troviamo tutti quanti a ricordarlo, e perché in qualsiasi momento della giornata, in qualsiasi momento, in qualsiasi istante, il pensiero corre a quella monoposto, a quel casco giallo con le strisce verdi e blu, a quella voglia di vincere, perché non esiste nient'altro se non la vittoria, a quella volontà di lottare fino all'ultimo, a quel sorriso sbarazzino, a quella vita così leggera, malgrado una lotta interna contro i suoi demoni. Ayrton è tutto questo. Ayrton è qui. Ayrton vive. Bene, e anche questa seconda parte è terminata.
Alla prossima settimana. Ciao amici. Brasil, meu Brasil, brasileiro, mulato em zoneiro, vou cantar-te nos meus versos. Brasil, samba que dá bamboleio, que faz gingar o Brasil do meu amor, terra de nosso Senhor. Abre a cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Congo no congado, canta de novo o trovador, a merencória, a luz da lua, toda a canção do seu amor. Quero ver essa dona salões arrastando seu vestido rendado. Esse coqueiro que dá cor, onde amarro a minha rede nas noites claras de luar. Oi, essas fontes murmurantes onde eu mato a minha sede, onde a lua vem brincar. Oh, esse Brasil lindo e trigueiro é o meu Brasil brasileiro, terra de samba e pandeiro. Brasil, samba que dá para o mundo se admirar. O Brasil do meu amor, terra de nosso Senhor. Abre a cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Congo no congado, de novo trovador, a merencória, a luz da lua, toda a canção do seu amor. Essa dona caminhando pelos salões arrastando o seu vestido rendado. Esse coqueiro que dá amarro a minha rede nas noites claras de luar. Essas fontes murmurantes onde eu mato a minha sede, onde a lua vem brincar. Esse Brasil lindo e trigueiro é o meu Brasil brasileiro, terra de samba e pandeiro. Brasil, meu Brasil brasileiro, mulato em zoneiro, vou cantar-te nos meus versos. Brasil, samba que dá bamboleio, que faz gingar o Brasil do meu amor, terra de nosso Senhor. Abre a cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Congo no congado, canta de novo o trovador, a merencória, a luz da lua, toda a canção do seu amor. Quero ver essa dona pelos salões arrastando o seu vestido rendado. Esse coqueiro que dá cor, onde eu amarro a minha rede.
rede, nas noites claras de luar. Oi, essas fontes murmurantes, onde eu mato a minha sede, onde a lua vem brincar. Esse Brasil lindo e triste, meu Brasil brasileiro, terra de samba e pandeiro. Oi, essas fontes murmurantes, onde eu mato a minha sede, onde a lua vem brincar. Esse Brasil livre trigueiro é o meu Brasil brasileiro, terra de samba e pandeiro, Brasil. Tudo isso que eu consegui foi através de dedicação, perseverança e muito desejo de atingir os meus objetivos, muito desejo de vitória, vitória na vida, não vitória como piloto. E a vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, seja qualquer posição que você tenha na vida, um nível altíssimo ou mais baixo social, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus. Hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão, não. A minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão. Viu, você que inventou esse estado, inventou de inventar toda a escuridão. Você que inventou o pecado, esqueceu-se de inventar o perdão. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Eu pergunto a você, onde vai se esconder da enorme euforia? Como vai proibir quando o galo insistir em cantar? Água nova brotando e a gente se amando sem parar. Quando chegar o momento, esse meu sofrimento vou cobrar com juros, juro. Todo esse amor reprimido, esse grito contido, este samba no escuro. Você que inventou a tristeza, ora tem a fineza de desinventar. Você vai pagar e é dobrado cada lágrima rolada nesse meu penar. Pago pra ver o jardim florescer, qual você não queria. Você vai se amargar vendo o dia raiar sem lhe pedir licença.